Segundo a Cabala, os anjos são extensões de Deus, nascidos e criados no segundo dia na criação, né? Quando Deus cria, então os pássaros também criam os anjos. Eles estão aí para nos ajudar. Agora, na verdade, a palavra anjo significa mensageiro e recadeiro, e os anjos têm a missão de preservar o teu corpo físico, o meu corpo físico. Fora isso, a gente pode trabalhar referente à magia, mas a intenção do anjo é proporcionar, a salvaguardar o teu corpo físico.